Boa tarde, Cristina. Nós estamos aqui acompanhando a ação de dois fiscais ambientais da Prefeitura que receberam uma denúncia anônima de que alguém estaria depredando o meio ambiente. Vamos aqui falar com a gente. Boa tarde, como é que é o seu nome? Meu nome é agente Paulinho. E o seu? É agente Carlão. Então, agente Paulinho, o que está acontecendo? O que está acontecendo é que o cidadão está pescando um lugar que é de crime ambiental, porque agora é época de desova. Bom, vamos acompanhar de perto essa abordagem. Vamos lá? Claro. Então, como eu falei, Cristina, a gente vai tentar entender, nessa abordagem dos fiscais, como é possível alguém pescar nesse esgoto a céu aberto. Boa tarde, cidadão. Opa, eu sou o agente Carlão. E aí, Carlão? Boa tarde, eu sou o agente Paulinho. E aí? O senhor sabia que é crime ambiental pescar aqui? Crime ambiental? Por Isso. quê? Porque agora é época de desova e é proibido pescar aqui. Então, vocês vão pedir para as empresas pararem de desovar lixo aí, química, meu. E pararem de jogar esgoto aí, porque é o seguinte, isso aqui é água. É água, vertente, senhor, a gente está explicando qual que é a lei. Eu tô pescando, meu. Tô pescando. O senhor está pescando no esgoto? Isso aqui não é esgoto, isso aqui é vertente, é recurso natural. Tem traíra, tem tilápia. Olha, isso aqui tem até, se procurar, tem boto aqui, ó. O senhor tá me desacatando. Tem até, tem até tainha. Tem tainha. Não, que é isso? É lamentável, Cristina, que o cidadão não consegue cumprir as leis. Nós vamos voltar para o estúdio, sempre em nome da incorporadora Cleanway, que está fazendo maravilhas pela cidade, pegando lugares como esse, que são verdadeiros esgotos a céu aberto, transformando em grandes avenidas para melhorar o fluxo do trânsito, para melhorar o padrão de vida dos cidadãos aqui da cidade. Bom, a gente vai voltar com você, que eu sei que tem uma matéria preparada para mostrar tudo isso. É com você, Cristina. Peixe, aquilo ali, tudo aquilo ali.